que eu posso fazer para derrotar Mine e Garoto Gato? Transformo o Garoto Gato no Tunis? Não. Porque não vai dar pra derrotar ele. Já sei, eu mando mais um Den. Ah não, ele sempre derrota um Den. É tão difícil assim mandar um decente. Sala do tempo. Crie um. Eu ia dizer um monstro aterrorizante, não uma criança com orelhinhas de gato. Ei, eu não fui criado pela sua sala do tempo, traidor. E nem sou uma criancinha com orelhas de gato. Eu sou o Crossbow, um vilão de outro universo. Absorvi a joia dos portais. Eu quero te ajudar a destruir os seres mais irritantes deste universo. Garoto Gato e Mine. Gostei de você. Mas não vou conseguir derrotá-los com os simples poderes. Então eu te ajudo. Vai me dar uma... Quem é que vai me dar uma ajudinha? O Den? É Mep, o nome dele. Ah não, errei, é Moop. E meu nome agora é Ross. Pera, essa ainda é a roupa de prisão. Dá pra não focar nisso? É o seguinte. Você tem uma simples tarefa. Só um segundo. É modador! Agora que você tem o equivalente à joia animal, derrote-os. Ok, mas só tem um problema. Qual? Falta um poder. Qual, hein? Pode me transformar em animais. Pô, você é exigente. Eu só quero os poderes, exatamente os poderes que a pedra me dá. Isso, se você vai ter que achar a pedra. Então ela tá nesse universo, foi por isso que eu vim. Acha sua pedra. Pedra! Vai demorar um pouco. Talvez, se estiver perto. Um mês depois. Finalmente. Eu tô sentindo um animal. É sério, eu sou um gato com meia viseira. Ai, isso me deixa tão... Ah, fala sério, né? Fala sério, me transforma num poodle. Ótimo, agora eu sou um poodle. Use isso pra enganar Duda e atacá-la. Quem é Duda? Ah, você não viu o último episódio? Ah, não vi o último episódio. Não dá pra te mostrar agora. Mas agora apareça lá fazendo caos e depois vira um poodle. Entende? Como é que destransforma? Fala sério. Fala sério que nada. Vimos a emergência. Oh, que poodle fofinho. Gente, não perca. Sabem, é um poodle. Duda, não percebe? Se tinha um fuzuê aqui e ele ganhou pra gente, isso significa que esse cachorro é um monstro. Não ouso falar assim. Do barriga branca. Barriga branca? Já deu um nome. O que é que tá acontecendo com barriga branca? Oh, coisa mais fofinha. Agora a barriga dele é realmente fofa. Sai! Sai!
disse sai? Sai! Sai! Oh, a primeira palavra dele, sai. Sai, sai. Sai, sai. Sai, sai. Sai, sai. Sai, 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 sai. Ele deve estar mandando a gente sair. O barriga branca tá se transformando de novo. Mas a barriga dele continua branca. Então vai continuar mantendo o nome barriga branca. Não vê? E esse cachorro é um cachorro mutante. É um metamorfo. E talvez nem seja um cachorro. Mostra a sua forma real, cachorro. Tá se transformando de novo. Tá com um rabo mais estranho. E essas orelhas? Não, agora eu vou chamar de Raposinha Barriga Branca. Barriga Branca Júnior. Não, Barriga Branca. É melhor. Tu sabe que isso daí é uma raposa? Que isso é uma raposa metamorfa, né? Sei, mas eu posso causar inveja e transformar ela num cão de elite. Ou para vencer uma corrida, transformar ela em um canguru. Ou em uma onça. Ou em uma cheetah. Ou nesse animal aí. Olhos na barriga. Que perninhas são essas? Vixe, já se transformou em hamster. Oh, hamster mais fofinho. Cuide, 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 cuide. Eu vou pegar ele com meu poder. A cabeça dele cresceu. Ai, agora tem um rabo elástico. Duda, não dá mais pra ver a fusão deles, não. Eu vou lá no matinho. Ele tá se transformando em uma galinha. Dudu, você não fez isso. Ah, pode ter certeza que eu fiz sim. Ele tá se transformando em algo com bico e gordo. Ah, naquela parte não tava meio óbvio que era uma galinha. Vixe, uma transformação em uma transformação. Ou será que é um bicho estranho assim mesmo? Por que tem 2 focinhos, 4 patas, uma crina e agora um porco tá se... não, tá sofrendo mutações. Então vai ser o que agora, hein? Um cavalinho, ai que coisa mais! Não, é um daqueles bichos meio homem, meio cavalo, com uma ade. Adeus todo. Foi mal, Duda, voltei. Não tava achando papel higiênico, então decidi me limpar. Porque eu fiz... Pera, cadê Duda? Crossbow? Você pegou aquele ser pequenininho que se transforma em qualquer coisa. O que era, aliás? Não posso contar. Peguei tudo aí o serzinho. Pois é, peguei tudo aí o seu serzinho. Agora, todos eles vão pro nosso universo. O que? Continua.